Ó, a beta do Dragon Ball The Breaking já está liberada desde o dia 16, pessoal. Pode ir lá baixar, ó, para vocês testarem também, ó. O que nem o YouTube falou, ó, Dragon Ball The Breaking. Você também pode jogar já, ó. Só baixar a beta e você testar também, ó. Bem legal, ó.